Uma reunião ampliada marcou a retomada da contagem dos prazos processuais no Judiciário Mato-Grossense. E a nova diretoria da Justiça Estadual conversou sobre os principais desafios da atual gestão com magistrados e servidores do Fórum de Cuiabá, a maior comarca do estado. Uma das prioridades é a humanização da justiça de primeiro grau. É um esforço bastante concentrado nessa linha de atendimento às pessoas. O atendimento que implica desde um acolhimento ao jurisdicionado quando chega ao fórum, acolhimento àqueles que precisam do apoio por serem, às vezes, analfabeto digital e precisam acessar as plataformas, e tudo isso redundando numa massificação da atenção às pessoas. A proximidade com os clientes internos, que são juízes e servidores, e com o externo, que são jurisdicionados, a gente está esperando que um ano produtivo. Outro grande desafio é o fortalecimento da justiça restaurativa. E é muito bom, os feedbacks que a gente recebe são animadores. Quando as pessoas saem de um círculo muito satisfeitas, falam, nossa, quando algo de conflituoso acontecer na minha vida, eu agora já tenho uma noção de como eu posso me conduzir melhor para evitar que isso se transforme numa batalha judicial. Esse é o nosso maior objetivo.